Olá pessoal, tudo bem? Nós estamos aqui com o presidente do Rotary de Tapes, o João Gilberto Garcia, também mais conhecido como o João Canudo. João, Rotary promove mais uma Tarde do Pastel aqui em Tapes, é isso? Sim, está para ser promovida, essa promoção vai ser no dia 27, quinta-feira, o mesmo sistema de sempre, os pastéis vai ser durante o dia e as entregas serão à tarde. Qual é o objetivo da realização dessa promoção? O motivo da realização é para angariar fundos para a entidade, para poder reverter para a comunidade de outras formas, em atos sociais, como a gente faz, como o Rotary faz, fazer o bem sem ver a quem. E o Rotary também promove em breve o acampamento Rotário. Já tens a data definida? Como é que vai funcionar o evento? Posso te adiantar já aqui que nós já temos a data, que vai ser no dia 11 de dezembro. Os ingressos já estão sendo confeccionados, cartazes. O ingresso vai ser R$ 80,00 o masculino, R$ 40,00 o feminino e R$ 20,00 o infantil. E os atrativos, eu posso dizer também que já está bem adiantado, que vai ser da mesma forma que ocorreu o acampamento anterior. Churrasco de gado, churrasco de ovelha, espinhaço de ovelha, que é o tradicional, que o pessoal gosta, sobremesas, vai ter atividades, no caso, uma música ambiental, como teve da outra vez, chopp gelado. Vai ter também participação de outras entidades que vão nos ajudar, que vão dar uma força para fazermos a roleta, que já foi feita no acampamento anterior e teve sucesso, que é o pessoal da Liga nos deu uma mão lá a respeito da roleta e com os brindes. Então, dia 11 de dezembro, prepare-se, já reúna sua família e procure os rotarianos para adquirir o seu ingresso masculino a... Masculino a R$ 80,00, o feminino a R$ 40,00 e R$ 20,00 o infantil. Aproveite também para a Tarde do Pastel que ocorre... Nesta quinta, dia 27. Dia 27, Tarde do Pastel e, em dezembro, o Acampamento Rotário. Procure o Rotary e colabore com a comunidade tapense e ajude essa entidade a também poder ajudar a todos os tapenses.